Pessoal Eu criei um canal novo e queria pedir para que vocês se inscrevessem lá também. O link está na descrição e nos comentários. Estou esperando vocês lá Turistas fotografaram um peixe em um rio na Amazonas que chamou a atenção não só pelo seu tamanho, mas também pela sua aparência. O peixe era gigantesco e se parecia com um animal extinto. Não se sabe ainda de que espécie seria o animal, já que era totalmente estranho se comparado com outros peixes da região. Se você gostou, compartilhe, deixe um joinha, clique no sininho e se inscreva no canal para receber as próximas postagens.